just me or it's freezing today? Tell you what, I'm starving and it's lunchtime. What do you say we go for that soup festival at that restaurant across the street? My treat! Essa primeira expressão aí, is it just me? Gente, é um jeito super coloquial de se dizer a impressão minha, né? E às vezes é tão simples que a gente não consegue entender exatamente o que significa. Olha que dica legal! A próxima, tell you what, quer saber do quê? Sabe do que mais? Esse tipo de coisa toda aí? Tell you what. Simples, né? Essa outra expressão, what do you say, é uma sugestão também para você variar com how about, quando você estiver fazendo alguma sugestão, dando alguma ideia, né? E a próxima você pode também dizer assim, ó, it's on me. My treat é também uma opção. Tudo isso você é que vai ter que pagar, hein, se você falar.